Quer comprar o seu carro na parcelinha? Vem pra Auto Mais, porque aqui é estouro, né, Neto? Isso mesmo, Alex. Temos um Prisma 2011 1.4 top. Pequena entrada, parcelinha de 499. Fit Twist automático 2013. Entrada mais parcela de 989. Um Fiesta com kit multimídia 2014. Entradinha mais parcela de 799. Ou um C3 Flex 2008. Pequena entrada e parcela de 399. E aqui é diferenciado. Temos até um ano de garantia, melhor avaliação do seu seminovo. Francisco Junqueira e Plínio de Castro Prado, vem pra Auto Mais, porque aqui é estouro!